Biscoito aqui falando com vocês. No vídeo de hoje temos a cena icônica do filme Shrek para sempre. Uhul! Na ocasião do aniversário dos filhos do Shrek da Fiona, Butter Pants ou Calças de Manteiga, um garotinho bonitinho e fofinho e aparentemente bem mimadinho, com uma voz bem engraçada, que parece até de adulto, juntamente com seu pai Link, começa a encher a paciência do nosso amigo Ogro Shrek, querendo que ele dê o seu famoso urro de ogro. Shrek já está bem chateado por não ser mais o ogro de antigamente. E para completar o seu dia ruim, várias coisas dão errado na festa de aniversário das crianças. Como, por exemplo, a lambida no arco-íris do bolo que o burro deu. E o fato de que os três porquinhos comeram o bolo, o pudim, os brigadeiros e os pirulitos é mole. E ainda por cima suas filhas começam a chorar, deixando Shrek ainda mais nervoso na festa. Enfim, Shrek não está tendo um dia legal. Então, o garotinho junto com seu pai, Link, insistem que Shrek dê o seu famoso urro de ogro. Quando finalmente Shrek chega em seu limite e dá o seu maior urro de todos os quatro filmes da sequência Shrek. E todos na festa começam a comemorar e finalmente o garotinho fica satisfeito com o grande urro que Shrek deu. Não esqueça de se inscrever no canal, deixar o seu like e clicar no sininho de notificações. Vamos lá, vamos ver a cena. Obrigado! Dá licença, seu Shrek. Será que pode dar aquele seu urro de ogro pro meu filho? Ele é o seu maior fã. Faz o urro. Olha, é melhor não. Faz o urro. É melhor não. Faz o urro. É melhor não. Faz o urro. Deixa eu tentar explicar, Calçola. Um ogro só urra quando está zangado. E não vai querer me ver zangado, vai? Faz o urro. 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 Segura a onda, segura a onda. Papai, ele tá indo embora, faz alguma coisa. Aí, você prometeu urrar pro meu filho. Faz o urro. Ah, faz você. Eu não sou um ogro. Faz o urro. Faz você. Eu não sou um ogro. Faz o urro. Faz você. Faz o urro. Valeu, papai. Você gosta dessa cena? Eu acho ela uma das mais engraçadas e legais dos filmes do Shrek. Escreve aí nos comentários o que você acha. Diz pra mim, tô doido pra saber. Muito obrigado. Não se esqueça de se inscrever no canal, deixar o seu super like e clicar no sininho de notificações. Obrigado e Deus abençoe a todos. Imagine me and you, I do. I think about you day and night. It's only right to think about the girl you love and hold her tight.